Olha, aqui tem um cabo aqui, ó, com duas pontas, onde se fazem uma conexão. Se conecta uma ponta em algo e a outra da mesma forma. E há esta interligação dessas duas situações. Aqui conecta aqui e aqui conecta nesse outro aqui. Da mesma forma, é no mundo espiritual. Ó, para se conectar com Deus, para chegar até Deus, para ter essa conexão do céu com a terra. Ó, assim como tem esse cabo, a conexão é Jesus. Ele disse lá em João 14, versículo 6: Olha, eu sou o caminho, eu sou a verdade e eu sou a vida. Mas ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Jesus é a conexão, ó, que interliga o homem a Deus. É Jesus Cristo Nazaré. Por isso o homem tem que buscar a Deus. Tem que buscar a Cristo, confessar Jesus como Senhor e Salvador da sua vida. É se arrepender dos seus pecados. E seguir a Cristo verdadeiramente, porque para chegar no céu, como eu já citei aqui no livro de João 14, versículo 6, o caminho é Jesus. Ele é o caminho, não tem outra saída. É Ele. Vou repetir o versículo mais uma vez, a gravar no seu entendimento, para você compreender, entender e tomar uma iniciativa. João 14, Evangelho de João. 14 verso 6. Eu sou o caminho, eu sou a verdade e eu sou a vida. E ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Reflita sobre isso, Deus te abençoe em nome de Jesus. E lembre-se, Jesus está voltando.